Você sabia que existe uma rede invisível debaixo da terra capaz de conectar uma floresta inteira? E o mais impressionante é que ela permite que as árvores cuidem uma das outras. Quando aprendi sobre isso, fiquei completamente fascinada. Eu estava escrevendo uma reflexão para o meu próximo livro sobre os ensinamentos da natureza quando mergulhei no universo dos fungos. Foi então que conheci o micélio, uma imensa rede subterrânea formada por fungos que conecta as raízes das árvores. Se uma árvore está doente ou recebe pouca luz, outras podem enviar água e nutrientes por essa rede invisível. Elas não competem, elas cooperam. Naquele instante pensei no projeto Fios Invisíveis. Enquanto o mundo nos ensina que precisamos dar conta de tudo sozinhos, a floresta nos revela exatamente o contrário. Ela nos lembra que ninguém cresce verdadeiramente sozinho. E há outro ensinamento. Os fungos transformam aquilo que parece ser o fim em um novo começo. Na floresta, eles decompõem o que morreu e devolvem seus nutrientes ao solo, permitindo que uma nova vida floresça. Talvez seja assim conosco também. Às vezes são justamente as perdas, os silêncios e as dores que preparam o terreno para uma nova versão de quem somos. Tudo isso me inspirou a criar uma série sobre o que a natureza pode nos ensinar. Esse foi o primeiro fio que a floresta revelou para mim. Talvez essa seja uma das maiores lições da natureza. Assim como as árvores são sustentadas por uma rede invisível, nós também somos sustentados por laços que muitas vezes não enxergamos. São as pessoas que nos amam, os gestos de carinho, a fé, a esperança e tantos outros laços que nos fortalecem nos momentos mais difíceis. Porque o invisível também sustenta a vida. Hoje, os fios invisíveis que sustentam a minha vida são a fé e a amorosidade. A fé me lembra que eu nunca estou sozinha. E a amorosidade me convida todos os dias a olhar para mim, para o outro e para a vida com mais gentileza. E os seus? Quais são os fios invisíveis que sustentam a sua vida hoje? Escreva aqui no comentário, eu vou adorar ler a sua resposta. Se essa reflexão fez sentido para você, siga o perfil para acompanhar os próximos episódios dos Fios Invisíveis.